Preciso tentar dar um toque no mesmo botão, vamos lá. Tem que saber deitar com comida da família. Ai, menina. Vamos! Ai! Tô gravando vídeo pro meu canal. Olha, gente, que lindo meu irmão. Vitória também gritou. Oi. Oi? Ó, Pipi, tamanho. Vai lá, Ah, tô indo, gente. Mirella, Grazi, me esperam. Não, me tá te chamando. Eu sei. Tô indo, mãe! Oi. Ou pediu o carregador, mulher, tu não me deu, a mulher falando comigo que descarregou o telefone. Devia ter pego o teu. Manda uma mensagem. Ah, a menina não tá com o telefone não. Ah, meu Deus. Amigo, Vai pra onde? vou descer minha avó. Voltei, ela só queria um carregador. Quem quer o carregador? Minha mãe. Tá gravando um vídeo pro canal dela. Gravando o quê? Um vídeo pro canal dela. Tu tem canal? A Vitória deu. Maria Joaquina. Oh, Meu nome do teu canal. O que foi você não sabia mudar? Bambu. Pingou aí. Ana Vitória 2012. O teu canal? É não? É meu nome e do meu aniversário, é? É não. Não lembro muito mais. Tu tá gravando isso que tu tá falando? É. Eu tô gravando pra eles. Acabou a batata? É minha. Senta. Apareceu na marca, né? Tu tá ali na cama, ali, que é mais clarinho. Apareceu? Apareceu. Que bom. Apareceu. Ah, tu não gosta muito de cama, não, mas pode sentar ali. Tá bom? Eu tô. Olha ali, gente. Que bonitinho. Eu tô filmando você. Vai comer a você minha não fala? panqueca, eu falei já já. Oi, tudo bem? Tô comendo. Eu não vou largar minha batata até ela acabar. Ela tá igual aquelas pessoas do YouTube mostrando como não se desastrar. É porque fizeram o que eu te falei. Tiraram da chapa e botaram direito como ele foi. Olha. Tem que deixar dar descansar. Dormir. Eita. Guarda. Eu tirei também desse prato. Olha também desse prato. Ela tá com o dedinho doendo. Eu não filmei seu pé, tá? É pra avisar. Só falei que ela tá com o dedo doendo, só pra falar isso. Pega um copo ali pra tu. Tá bom. Eu vou pausar vocês aqui, gente, só pra pegar um copo. Voltei. Vou pegar ali a coca com meu irmão. A lata tá vazia, gente. O quê? Vai ficar rindo de mim? É ela filmando o vídeo do canal dela. Oi, pessoalzinho do canal da Vitória. Gente, eu tô com fome. Canal da Vitória, vai. Acho que é Maria, né? Eu acho que é. É Ana Vitória 2012, meu Deus. Meu, hein? Ah, tu não é de 2012. É de 2010. Ah, é 2010. Eita, tô esquecendo. Gente, desculpa porque eu falei 2012, porque eu sou meio esquecida, sabe? É 2010. Gente, olha isso. É. Minha batata tá quase acabando. Só tem uma, meu Deus.